Está a correr bem, não está, malta? Agora é que vocês me estão a ouvir. Boa noite! Foda-se, finalmente. Isto é a live dos stresses. Malta, desculpem o atraso, vou ter que repetir tudo outra vez. Desculpem o atraso, houve um problema com o microfone. O canal do YouTube também não está a passar porque não sabemos muito bem porquê. Estamos com o Vasco Lemos e com o José Almeida, em representação da PT Sims. Uma boa noite a vocês dois. Obrigado pelo convite, malta. Noite. Obrigado por terem aceito, claro. Exato. Obrigado pelo convite de nós. Vocês não se fizeram o convite. malta, vamos começar por uma coisa muito simples para quem lá está em casa, descansadinho, no sofá, a ver o seu whiskyzinho e a ouvir-nos. Quem é o José Almeida e quem é o Vasco Lemos, não é? É a pergunta da praxe. Quem é que quer começar? São dois gajos como os outros, não é? São dois gajos como os outros. É isso mesmo. Pode começar o Zé, se quiser. Ah, começo eu. Vai lá, Zé, vai lá. É só mesmo para depois baseares no que eu respondo, não é? Exatamente. Então, eu sou José Almeida, tenho 20 anos e sou administrador da PT Sims desde 2017, acho que sim. É de 2017, não é, Vasco? Agora já nem sei. Por aí. Acho que é 2017, se não me engano. E pronto, sou uma pessoa que estou no Sim Racing. Apesar da minha tenra idade, estou no Sim Racing já há algum tempo. E também sou, para além de administrador da PT Sims, também sou manager da equipa Quadrado Motorsport. Uhul! Yeah! Boa! Vasco! Eu chamo Vasco Lemos, não é? Tenho 38 anos. Iiii. É apenas. Pois é. Bem-vindo. É só um número, não é mais eu nada. Eu sei que sim. Também, pronto, sou admin da PT Sims, um pouco depois do Zé também. Mas pronto, entramos os dois para a PT Sims em princípios de 2017, por aí também. No Sim Racing há cerca de 4 anos, mais ou menos. Ok. E pronto, basicamente será isso. Basicamente é isso. É. Muito bem. Então, José, tu com 20 anos já andas à beira de tempo, tipo o quê? Nasceste tipo já de volante na mão? Ou... Quase. É capaz. Os meus pais contam uma história que eu, quando era bebê, só adormecia se fosse dar uma volta de carro. Por isso. Ah, ok. Isto é uma paixão. Os carros é uma paixão que já tenho há muito tempo, mesmo de pequeno. E sempre gostei de jogar jogos de carros. Assim que cheguei aos 14 anos, se não me engano, ou 14 ou 15, já não sei ao certo, lá decidi comprar um volante. Comecei com um Thrustmaster T100, o meu primeiro volante com force feedback. O antigo era um daqueles da PlayStation 2, que pronto, não serviam para nada. E pronto, e aventurei-me no mundo das corridas online. E desde então que não quero outra coisa. Boa. Então já vais com os aninhos disto também. Quer dizer, os dois já vão com os aninhos disto, já não são propriamente uns rookies, não é? Eu posso dizer que diz. A forma como eu entrei no Sim Racing foi um bocado estranha, porque eu sempre gostei de jogos de carros, atenção, mas em termos de simulação, opá, nunca me passou pela cabeça sequer que havia este tipo de simulação, digo, sou sincero. Jogos de carros desde do Grand Prix da Acolada ou isso, pá, dos anos 88 ou isso, pá, já joguei disso, já joguei jogos do ZX Spectrum, um jogo que havia de Lotus, pá, eu adorava jogos de carro, adorava. Desde Mario Kart também. Claro, então, tem carros, porra. E depois, curiosamente, isto foi no Arma, é que o Nuno Rodrigues é que me disse que praticava Sim Racing. Começa a contar mais um bocado sobre isso e tal, não sei o quê, vê isto, vê aquilo. Começa a ver aquela porcaria, pá, online, no YouTube, pá, corridas simuladas, que parece a realidade, pá, eu fiquei tolo. Comecei a tentar saber mais um bocado com ele, e pá, tens de comprar um volante, pá, começas assim com uma coisa mais básica, depois se gostares, pá, evoluís. Começa a ver volantes, o mais básico era o G27. Certo. E pá, procuro um volante usado e eu vejo 200 euros. Um volante, 200 euros.
Eu vou gastar 200 euros num volante? Jamais, Salomé. Yeah, eu percebo. Mas começa a aprofundar mais a coisa, vejo volantes de 500, estás mal a ler, esquece-se, malucos. Vejo volantes de 1000 euros, oi, então, pronto. Pá, depois lá comprei o G27 usado e a ser de Corsa e tal, juntar-se a uma comunidade, PT Sims, que já estava, não é? Pois no Provador. arma, sim. A gente ainda dividimos uns campos de batalhas, meu. Chegamos a jogar juntos no Arma? Eu acho que sim, acho que sim. É? Umas sextas-feiras loucas até às tantas da manhã. Ah, sim, até às tantas. Amanhã Yeah, também é, tens que voltar então. é. Epá, é aquilo que eu estava a dizer há bocado em off. A minha vida às vezes às sextas-feiras é muito Pois, complicada. exato, Estás a pois é. perceber? Pois Mas estou a tentar, estou a tentar. Já tenho saudades de ir lá mandar uns balázios nos. É. É diferente. É simulação também, não é? Então não é, mas é muito Tentamos giro. sempre isso. A maneira como se fazia lá, aquilo era muito giro, pá. Eu curtia milhões. Espetacular também. Yeah. Tá Mas fixe, tá pronto, fixe. a culpa de eu estar no Sim Racing basicamente é do Nuno Rodrigues, não Pois eu já percebi que ele também é um alto é? viciado em carros. Bom, fixe, que fixe. Boa, boa, boa. Pá, Deixa-me mas. só partilhar aqui uma história Dá-lhe, dá-lhe. do início do Sim Racing do Vasco. Penso que o primeiro campeonato que ele fez foi um campeonato de Bandeiros com um M2 ou algo do género, em 2016. Então, e o Mário Peixoto, pronto, devem conhecer do nome também, antigo administrador da PT Sims, igual faz parte do staff, disse-me: "Ó Zé, vai lá em cima falar com aquele gajo que anda muito a pouco, não percebe nada, mas tem vontade de aprender." É sério, o Mário disse isso. E pronto, convidei o Vasco para a minha equipa e desde então, que ele tem sido piloto da Coral Motorsport, é ele quem faz as skins e pronto, foi assim. E a partir daí acho que o vício não. Simplesmente não saiu. Não. Porque isto de jogar em equipa, de conduzir e correr em equipa, é completamente diferente do que andar aqui sozinho. Esquece. Sozinho não tem a mesma pica. Eu sinceramente não vejo ainda com isto se não tivesse junto a uma equipa, junto com malta para conversar. Há muita Pois. gente diz: "E pá, Codó, ele faz um basqueiro do caraças, pá, que ele não se pode andar lá dentro, meu." Porque isto tem pessoal vindo das missões do Carlos Santos e isso assim, pá, fica tudo maluco. Está tudo em Pá, mas meio na cavaqueira, não é? pá, estamos. Eu pelo menos sinto-me em pé, pá, consigo concentrar-me. E não ouvi ninguém, pá, consigo também ouvir e rir-me e coisas. Então ontem ainda fui mais uma gargalhada com o Zé e nervaste todo na Às corrida e vezes tal. mando alto reis. Opa, faz parte, então qual é a tua? Blue Emoções ao alto. flag, blue flag, sai da frente, pá. Ainda mais Mas para só ti. isso. Yeah. Então, tu, aproveita já para lançar assim a primeira bucha. Não é uma pergunta nada especial, ó Zé. Não fico já assim a pensar o que é que vem daí. Tu mesmo como administrador na PT Sims e estando a correr, às vezes não te sentes assim tipo dividido, que papel é que tens de tomar? Mas afinal corro, afinal administro, o que é que eu faço? Vou mas é correr, que é que se lixa e depois tomo conta da administração no fim. Como é que tu lidas com isso, meu? Isso é algo que dá para fazer ao mesmo tempo. É complicado. Ainda ontem, por exemplo, tive que falar para toda a gente a meio da corrida. Estava eu muito bem numa reta, ia carregar no botão do Channel Commander: "Ah, não sei o quê, a corrida não vai ser reiniciada porque houve dois ou três disconnects." É algo que se consegue fazer, mas acho que já teve mais gente a experimentar. Requer um bocado, e que não conseguiram, requer um bocado de, não sei, concentração. Concentração no que estás a fazer, quer em pista, como também no que estás a fazer na como estás a fazer na administração. Só para teres noção, o Zé consegue ligar o crucifixo enquanto está a correr. Consegue Pois é que, mas a pôr cena é a que. janela de lado Mas e estás. ligar o Eu crucifixo. acredito, mas eu pergunto isto: é que o gajo está lá à frente a disputar as posições da frente, estás a ver? Não está cá atrás, ele está lá na frente Não e tipo: sei. oh caralho, pouco barulho! Não sei explicar. É algo que ao início podia custar um bocadinho, mas agora não. É normal, não tenho qualquer problema já em lançar penalizações na volta de formação. Já houve alturas que tive que escrever no chat a alterar a grelha de partida e alterar as penalizações. Não me custa. Quando estamos a correr, é que temos de ver sempre as coisas como diretor de prova, como fazer parte da administração. O eu, pessoal, enquanto piloto, nunca pode estar acima do administrador, da direção de prova. É isso que Claro. tento fazer e acho que é isso que consigo fazer. Penso que o pessoal vai concordando comigo. Fixe, fixe. E Vasco, tu estás numa posição um bocadinho mais relaxo, né? Tu fazes parte do staff da PT Sim. Sims.
Um bocadinho mais relaxo, não tão relaxo como se calhar a maioria da malta, mas quando estás para correr, desligas e queres acelerar e que se lixe. Opa, é assim, nós tentamos, lá está, quando estamos eu e o Zé na mesma sala, conseguimos, tentamos ver se é caso para bandeira vermelha, por exemplo, para eu dizer ao Zé, opa, é melhor parar, não é? Opa, mas claro que opa, uma coisa é Codoil, outra coisa é PT Sims, não é? Mas vai-se fazendo, vai-se fazendo. E vocês, o que é que vos levou a vocês dois? Neste caso, são vocês dois que estão à frente da comunidade PT Sims. Agora, antes de avançar para a próxima pergunta, deixem-me dar uma boa noite à malta do chat. Está para aqui malta que eu já não vejo há algum tempo. Tiago Monteiro vi ontem, pronto, ok, tu não contas. João Bastos, boa noite. Luís Filipe Ferreira, boa noite. Deixa-me subir aqui mais para cima. O José Jesus, boa noite, bem-vindos. João Paulo. Paulo Honorato e mais alguma malta que está aí a ver, mas ainda não escreveu. Sejam bem-vindos. Vão fazendo as vossas perguntas, as vossas questões. A gente vai tentando manter atenção ao chat e tentando tornar isto um bocadinho mais interativo entre todos, não? E não só. Olha o Paulo Honorato. Olá! A gente depois fala. A gente depois fala. O que eu ia perguntar a seguir era o que é que vos levou a avançar para tomar conta daquela comunidade? Quer dizer, aquilo já é uma comunidade com 12, 13 anos? A PT Sims nasceu em 2007, Ok. mais precisamente em maio de 2007. Agora uma pessoa tem que saber Exatamente. isso. Nós nem estávamos nem de perto no Sim Racing. Porra, eu tinha 8 anos. Por isso, não estávamos nem de perto nisso. Nós entramos no staff, acho que em 2016, os dois. Não foi Vasco? Tu entraste um bocadinho antes Eu acho que de mim. entrei uns meses antes de ti, mas Eu na entrei altura a PT Sims. numa altura que estavam a pedir pessoal para ajudar e o cara, acho que Na não altura queria pouca ofereci, eu na gente. altura até me ofereci. Haviam três pessoas, era o Mário Peixoto, o Vitor Costa e o Baltazar Lima. Na altura ofereci-me porque de fora, sei lá, eu gostava, percebi que podia tentar ajudar, podia ser uma mais-valia, podia ajudar o staff que eles estavam com algumas dificuldades. E pronto, entrei nessa altura. O Vasco entrou depois, acho que também estávamos a precisar de mais staff para alguma coisa, não sei, acho que staff. Há sempre, quer dizer, há sempre um limite máximo de staff, mas mais staff como pessoal com vontade de ajudar, acho que não. Acho que é sempre uma mais-valia, sempre de E ter os em únicos conta. requisitos era só saber ler e escrever. Basicamente. Portanto, pronto, ok. Basicamente. Então, pronto, vamos lá ver o que é que eu posso fazer. Aproveita. Eu ia dizer uma mana boa. Então, vou manter caladinho. Olha, está aqui o Flávio Henrique, desculpa interromper, perguntar se vocês fazem campeonatos no automobilista. No automobilista, não. Acho que nós nunca chegámos a fazer. Pelo menos eu e o Vasco, enquanto administradores, nunca chegámos. A antiga administração, penso que não. Também acho que chegou a fazer um ou outro evento no automobilista, não tenho a Eu certeza. acho que já chegou a haver uma fan race ou isso assim. Algo Pronto, assim. mas já foi há muito tempo. De qualquer das maneiras, estamos atentos ao que agora traz o novo simulador Automobilista 2. E uma pessoa nunca vai dizer não ao simulador antes dele sair, não é? Claro. A pessoa vê, experimenta e vê se vale a pena implementar. Tem que ir dar uma voltinha, não Ainda não saiu, não é? Ainda vai. é? Exato, exato. Ainda tem que se ver bem as coisas. Da pergunta anterior, de quando Sim, desculpa. pegámos nisto. Em 2017, a PT Sims foi remodelada. Teve que haver alteração da administração. O Mário Peixoto e o Vitor Costa saíram. E Espera lá, o Vitor não se chegou a sair nunca. saíram na posição da administração. Ah, sim. Porque nós na PT Sims temos dividido os administradores, que neste caso sou eu e o Vasco, e o staff, que são mais. Oito elementos. Pronto, mas e tinha que alguém pegar naquilo. Chegámos-nos à frente. O Vasco chegou-se à frente logo. Precisaram de me convencer um bocadinho mais. Não sei, não estava a O Zé sentir ainda que chegou a hesitar. Vou não meter estava a em sentir. problemas, não vou, não sei o quê. E eu pensei, não, esta merda não pode ficar parada aqui assim, alguém tem que tomar conta. E eu não percebi a grande merda de carros, nem de corrida, nem o quê. Está aqui o Zé, pá, este gajo tem que continuar. Ah, pá, não foi preciso também convencer-te muito, Zé. Não, Pá. só hesitei um bocadinho. Pá, não foi Deu, por. paraste para pensar uma bequinha, é normal, não é? Então, Pronto. Mas completamente e a partir normal. daí tem sido assim. Eu e o Vasco, como administradores, o staff aumentou bastante. Quando entrámos, éramos três elementos.
4, agora somos 10. Isso. Bom, bom, bom. E à medida que a comunidade vai crescendo, implementando mais coisas, E a precisamos de malta mais pessoas. trabalha ou é tipo, ei, eu jogo ao Benfica e não posso? Eu Ah, posso dizer que claro. são bastante trabalhadores. Ok. Acho que É bom. eu estava a pensar que isto já vai há uns anos, um gajo vai se esquecendo das merdas, não é? É só 38, é básico. Já não sou. Não são vídeos, eu estou a dizer, mas tenho os mesmos. Ó. Eu sei o que é que estás a dizer. Isto às vezes já falha. Isto não é fácil. Estávamos a pensar que eu tenho ideia que na altura em que eu entrei entrou mais alguém. Não me lembro Eu quem. também tenho essa ideia. Lembro-me do Bonaparte, só que depois, quando nós ficámos nós os dois e que Napoleão? dissemos, não, não, Bonaparte, André Bonaparte. Desculpa, desculpa. Pá, nós decidimos logo, pá, isto vai ser só aceito Corso. E eu acho que o André Bonaparte era mais para o rei Serrano que estava virado. Ok. E acho que o gajo, pá, nunca mais soube falar dele. E, pá, nunca mais apareceu. Entretanto, entrou depois o Miranda, pouco tempo depois, pá, em 2018 já. Sim, foi em Também 2018. entrou, veio dar uma ajuda. Foi a primeira grande Ok, contratação. essas coisas. É, isto nem imaginas a cláusula de rescisão que tivemos que fazer. É sério? Ah, e depois, entretanto, entrou mais pessoal, não sei quê. O Mário também sempre esteve a dar disponível para ajudar, para o que fosse preciso, para o que precisássemos e essas coisas, O estás a Mário e o ver? Vítor. Mário e o E o Vítor. Vítor, sim, o Vítor manteve-se O Vítor basicamente, não manteve-se é? sempre, sim. Só que ele também tinha a sua vida e tal, não sei o quê. Pois. E pronto. Vocês estão a ver o chat? Não, nem por isso. Ah, ok. Então eu vou dizer as perguntas. Já passou do automobilista. João Paulo pergunta se podiam realizar campeonatos no RBR novamente. Seria interessante voltar fortemente com o RBR. Pronto, é a sugestão do João Paulo. O Tiago Monteiro pergunta se o Bonaparte não fez os Clios. Opa, O eu Bonaparte fez os sinceramente Clios, acho. fez algumas Fez? provas dos Clios, tenho ideia que sim. Ok. Tenho quase a certeza que sim. Até podia ver alguns ali inscritos. Quanto ao RBR, isto é uma coisa que vamos perguntando pouco a pouco. Ainda há um bom núcleo de jogadores de RBR. Mas neste momento a PTC na vertente off-road está completamente virada para o Dirt Rally 2.0. Não temos quaisquer planos para pegar no RBR outra vez. Dizem que o RBR não está ultrapassado, atenção, não é? Sim, eu nunca disse isso. Eu Agora, sei, eu sei. o RBR é preciso alguém que saiba daquilo. É um simulador antigo, cheio de plugins, com o plugin checo, que acho que é o mais utilizado. Requer alguém que perceba daquilo para organizar coisas. E de momento não temos capacidade para isso, até porque temos o nosso simulador de eleição para os rallies e rallycross e essas coisas, que é o Dirt. É, o Dirt 2.0, certo. E vocês, para além de simulação de automóvel, não fazem só simulação automóvel, né? Vocês também fazem mais coisas. Nomeadamente, não sei se ainda se continua a fazer aviação aérea. A aviação aérea. Olha mesmo, estás a ver, Vasco? Simulação aérea, simulação de guerra com o arma, não é? Isso ainda continua ativo? Eu já deixo falar o Vasco sobre a simulação militar. Ok, A ok, ok. simulação aérea é algo que ainda há um grupo de pequenos jogadores na PTSIMs que se vão encontrando no TeamSpeak para jogar aquilo. Não há provavelmente o responsável, não está muito bem organizado. Nós não temos grande mão naquilo. Simplesmente é um grupo de amigos que continua a jogar. Sim. Não há nada oficial, mas encontraram a PTSIMs já há uns anos atrás e continuam a jogar cá. Pois, Simulação pois, pois. militar De vez em é algo quando que o lá está Vasco um vai explicar grupo melhor. no TS. Continua a aparecer pessoal no TS Exatamente. lá nos aviões. Se calhar a simulação aérea, agora quando voltar o novo Flight Simulator da Microsoft, parece estar assim uma coisa estrondosa. Pelo menos pelas imagens. Pode ser que a É malta algo volte, não é? Pode ser que. que nós gostávamos de dinamizar também. Pode ser que a malta volte outra vez. É uma hipótese. É. Vasco, então fala-nos lá um bocadinho sobre a simulação militar. Estás mais por dentro disso? Eu estou mais por dentro porque costumo jogar à sexta-feira à noite, mas portanto o arma saiu, não é? O pessoal era pouco, juntava-se pouca malta para jogar, pá, o pessoal decidiu juntar-se a outra comunidade, portanto decidiu voltar a regressar por se calhar conflitos, não sei muito bem o que é que aconteceu, mas pronto.
decidiram montar a sua própria casa, pá, e então decidiram voltar para a PT Sims, também convenci-os a voltar, não é? Que eu por mim vi esta porcaria toda, o fórum todo cheio de movimentos, não era só a simulação dos carros, automóvel e arma, era tudo mesmo. Até havia de haver uma secção de simuladores navais, portanto, para barcos, não é? Pô, também há. Também há. E não temos. E pronto, e basicamente é isso. E está-se a tentar fazer um reboot, basicamente, ao ar. Fixo. E quem quiser juntar-se a sexta-feira à noite é bem-vindo. Boa. A partir de que horas? Problema. A partir de que horas? Avisa aí a malta. Faz aí publicidade, para ver se a malta se entusiasma. 10, 10 e meia, começa-se a juntar o pessoal. Ok. Por aí, pá, pode vir e não perceber nada de arma. Nada. Pode vir à vontade, nós ensinamos tudo. À meia-noite espalha-se o primeiro artigo. É. Com um bocado de sorte, os gajos vão para lá às 10h30, estão a assar a febre até à meia-noite. Enche o bandulho, estás a ver? Chega à meia-noite, epá, se calhar vamos dar uns tiros. Depois correm para bater a febre. Pode acontecer de. Mas também não há problema, não é? Se vai-se convivendo e tal, e o tempo, uma pessoa nem dá por ela de passar as horas. Acaba por ser. Outro dia acabamos a missão, eram duas e tal, ou três, para aí. Cheguei a fazer algumas até às 4, 5 da manhã e aquilo era uma risota, pá, mas forte e feio. É espetacular. Aconselho a malta a experimentar, quem gosta, nem que seja mesmo só para experimentar, aquilo é muito giro. Que vejam os vídeos lá do o Nuno Basto, costuma partilhar lá os vídeos que ele faz. Tem lá momentos muito bons também. Em relação ao fórum, redes sociais, vocês têm notado algum decréscimo na movimentação no fórum? Acham que a malta está a afastar-se um bocadinho dos fóruns? Liga mais às redes sociais? Já nem sequer se dá tanto ao trabalho de postar? Sentem alguma coisa desse género? Ou sou eu que estou completamente enganado? Não estás nada enganado. Isso é muito nítido. Felizmente connosco não temos tido assim tantos, os postos não têm decaído assim tanto. Aliás, de 2017 para 2018 eles aumentaram. Estou aqui a ver uma estatística que eu te estou a falar. É lá. Estatística. Em 2019 voltaram a diminuir. Mas pronto, em 2016, no PT Sims, fizeram-se cerca de 17 mil posts. 2017, que foi um ano em que a atividade caiu um bocadinho, desceram para 6 mil. E tem sido o número que temos mantido atualmente, apesar de termos agora muitos mais pilotos do que tínhamos em 2017. É notório que as pessoas estão a utilizar o fórum cada vez menos. Os campeonatos continuam todos a ser organizados, mas notícias de simuladores, notícias gerais, notícias de automobilismo real, isso já não, esse tipo de coisas já não vão para os fóruns, para o fórum da PT Sims, neste caso. Pois, opa, eu reparei que a malta ainda vai continuando a fazer os reportes das corridas, algum. Malta partilha vídeos de replays das provas ou de bocadinhos. Mas noto claramente também que a malta já não tem aquela coisa de ir ao fórum e meter lá aquilo que tu disseste, a notícia do simulador X, o patch Y, as patch notes do simulador não sei quantas. Mas realmente eu acho que as redes sociais, pá, vieram afastar um bocadinho a malta dos fóruns. E eu também não faço muita ideia para onde é que eles foram, porque eu também não os vejo a postar nada em lado nenhum. Pois, não é? Chegam lá, fazem a corrida, alguns fazem o report, vão embora, pronto, tchau. Mas não decresceu no número de participantes, certo? Isso nota-se que continuas com o DTM, por exemplo, agora está a ser um campeonato espetacular. Muitos parabéns a vocês por isso e a todos os participantes. Mas não se vê a malta a fazer os reportes como se fazia antigamente, quer dizer, mas lá está, as coisas também mudam. Vocês já começaram a pensar um bocadinho nisso, o que é que se pode alterar para movimentar mais a malta, o que é que, se é a plataforma em si que já está em desuso, ou... Olha, no fórum em específico acho que não temos tido grandes ideias, pois não, Vasco? Para o pessoal postar mais, nós estamos, fazer, não é? Nós estamos relutantes a criar um Discord, por exemplo. Okay.
Isso é algo que não queremos, porque isso sabemos que vai afetar o fórum e vai ter menos posts no fórum. Certo, as certo, pessoas certo. Passam a colocar coisas no Discord, lá, passam a tirar dúvidas no Discord. Pronto, olha, Pete Babes, diz o Paulo Honorato, é uma solução. Isso é sempre uma solução, não é? Pronto, está mal testado. Pete Babes, toma, vamos embora. Desculpa cortar-te o raciocínio, Zé. Diz a falar do Discord. Pois é, essa a razão, por exemplo, não queremos apostar no Discord, queremos manter a atividade no fórum. Quanto ao fórum em si, estamos a pensar no futuro. Não sei, se queres revelar qualquer coisa, Vasco. Vejam lá, o que é que vocês vão dizer? Nada de especial. Eu nunca gostei muito de secretismos. Bota cá para fora. Só o fórum sabe a pouco. Estamos aqui a trabalhar para termos um portal PT Sims. Novamente, que acho que isto é algo que já não acontece. Eu não estava cá, mas foi como disseram, desde 2011 a 2012. É verdade. A fazer uma coisa moderna que meta o fórum como parte do portal. As coisas continuam todas a ser tratadas no fórum, mas depois temos o portal onde apresentamos regras, classificações, historial, okay. Essas coisas todas. É algo que torna a PT Sims mais moderna, porque só o site, só com o fórum, sabe pouco. E deixa-me só frisar que esse trabalho todo é o Ricardo Marcelino que está a tê-lo. O gajo está a trabalhar nessa porcaria sozinho, porque não há mais ninguém do staff de naquilo, que perceba disso. Pois é. Pá, o gajo tem resolvido imensos problemas e nestes dias tivemos com um problema no fórum. Os problemas estão resolvidos é graças a ele. Ricardo Marcelino, isso é outra coisa que nós sabíamos muito pouco. Faltava-nos alguém que soubesse alguma coisa de programação, funcionar com sites online. Nós sabíamos de pouco ou nada. E vem-nos ajudar a resolver bastantes problemas. Agora o nosso PT Sims já tem o HTTPS, graças a ele. Pois, ok. Não tinha, certo? E eu lembro-me que essa história do portal foi mais ou menos na altura em que eu cheguei a PT Sims, quando comecei nesta história do Sim Racing. E lembro-me de ver e a história toda dele ter ido abaixo, o porquê e não sei o quê. Eu acho que aquilo foi... Salvou um ataque qualquer que aquilo teve e era tipo um backdoor que decidiram pôr abaixo. Pá, agora, se essa foi a razão ou não, não sei. Na altura, acho que quem tratava daquilo era o Filipe Galego, foi um dos fundadores. Sim, sim. E foi a justificação que ele deu: foi essa, pá, aquilo tem que ir abaixo porque a gente não conseguiu resolver. E a gente, olha, temos bem da pena. Mas depois foi por falta de manpower, é isso que vocês estão a dizer: falta de alguém com know-how para pegar naquilo e implementar outra vez. Opa, mas isso é uma excelente notícia, meu. Fico bué da contente. E não só, e deixou-nos explorar. Portanto, nós estávamos a ter uma coisa que não estávamos a usufruir. Portanto, agora temos um repositório para hospedar as coisas, as imagens e essas coisas, e outros fecheiros que precisamos. E track packs, e skin packs, e isso tudo. Ok. Utilizar Megas, Google Drives, Dropbox. Passa a ser. E nós tínhamos isso. Só que não sabíamos era como aceder a isso. E pá, veio o gajo resolver esta porcaria. Resolveu logo. Falando assim, parece aí, pá, veio o herói do cara. Mas o gajo, Ricardo, não sei se estás a ouvir, mas. Obrigado. Personalidade do ano 2020, se acabas o portal. Pronto, só pelo trabalho é mais que merecido, acho que sim. Isso é fixe saber que a malta se vai envolvendo e vai tentando. Evoluir com as coisas para a frente. Isso é bom sinal. Já agora, volto aqui um bocadinho à malta do chat. Malta do chat, provavelmente alguns de vocês até participam nesse campeonato. Faltam as últimas duas provas, e corrijam-me se estão errado, do DTM. É um campeonato que sai às quartas-feiras em direto no canal da Esport Sim Racing, com o Paulo Honorato a comentar. Desde já também um grande abraço ao Paulo por ter abraçado estes projetos todos das transmissões. Esta semana o homem não tem feito mais nada, tirando hoje, que está a beber a sua cervejinha descansada e aqui a ouvir as nossas paranoias. Sigam esse campeonato, pá, porque está a ser corridaços de primeira. Eu já me vi aqui agarrado à cadeira duas ou três vezes. Epá, corridas muito boas, muito bem disputadas. Acho que vale a pena seguir. E tenho dito.
Diz Vasco, desculpa. Eu estava a dizer, eu pensei que ias parar de falar, por isso desculpa ter Não, interrompido. tranquilo, tranquilo. O Paulo, eu não sei como é que ele tem vida pessoal, pá. Ele passa a vida nisto. Se não é a jogar, é. Se não é a jogar, Paulo, a simular. Pois... O Paulo, não, é fazer, o Paulo disse assim pelo próprio: porra, não tenho jeito nenhum para conduzir. Vou-me dedicar às transmissões. Pronto, acho que foi isso que ele fez. O Paulo, estou a brincar. Ele faz as transmissões. Exato. Para quem não sabe, ele por exemplo, ele corre comigo pela equipa, que é algo que se calhar queres tocar daqui a nada, mas ele corre pela equipa da PT Sims no Campeonato de Virtual Resistência, do R-Factor 2, faz as provas todas e está sempre presente. Ah, foi uma colega da equipa o ano passado. Pois, porque tu este ano decidiste saltar fora, não foi? Caraças. Já posso morrer em paz, já fiz as 24 horas de Le Mans, portanto. É do género. Brutal. Olha, mas podemos pegar nesse tema, meu. Eu vou só querem tirar a malta aqui do chat, quem não conhece o projeto do que é a PT Sims Racing Team? Então, a PT Sims.net Racing foi algo que não foi criado por nenhum de nós. Foi uma ideia do Carlos Santos, que tu querias convidar, porque eu penso que ele chegou a convidar a ti, acho que para esta temporada, não foi? Foi. Ele chegou a falar contigo. Eu tive que rejeitar pelas razões que já te disse. Exato. Foi um projeto que o Carlos queria fazer no final de 2017. Queria ter uma equipa no VEC. Depois foi, então falou comigo e com o Carlos Miranda. Novamente, como quando foi para pegar na PT Sims, eu hesitei um bocadinho. Estava com grande vontade. Ah, fazer corridas de resistência. Pá, é fixe, mas será que conseguimos fazer uma equipa disto? O que acontece é que sim, depois de muito trabalho dele, agora temos um grupo de pilotos que alguns vêm da temporada anterior, outros não, mas já estamos na nossa terceira temporada. Este ano vamos fazer vamos fazer as 24 horas de Le Mans pela terceira vez, com três carros. No ano passado tivemos quatro, por isso até diminuímos este ano, mas temos, nem sei ao certo quantos pilotos são agora, acho que são, deixa-me fazer aqui umas contas por alto, 12 pilotos. E a particularidade disto é que são 12 pilotos de várias equipas diferentes. Penso que são 6 equipas diferentes, não sei de cor, o Carlos isto sabe melhor que eu. Eu nisto só estou envolvido para dar umas opiniões, nada de mais. Ele é que trata principalmente da equipa. Mas sim, conseguimos juntar equipas e conseguimos juntar pilotos da comunidade para corrermos todos juntos, com o fim de, pronto, vencer, de divertir. Vencer. Antes de vencer, nos divertirmos. Se vencermos, claro, melhor ainda. Né? Yeah. Pilotos desde a GE, desde a KPFC, Codoil, da Carburete também, não é? No ano passado, sim. Pá, isso é fixe, pá, isso é genial. Não estou a ver mais quem. Isso é genial. A cena de se criar uma equipa com as várias equipas da comunidade, acho que é uma cena brutal. Conseguir-se fazer isso, partilhar conhecimento, conhecer malta, divertir-se para caraças, vocês de certeza que se divertem para caraças nas endurances. Aposto que sim. Acho que isso foi uma ideia boa. É algo que vamos tentar manter para nos próximos anos. É uma ideia muito boa e que eu gostava que mais comunidades conseguissem abraçar. Eu acho que eles também têm capacidade disso. Todas as comunidades têm um grupo de membros que, pronto, não são esquisitos, mas que principalmente correm lá. Acho que isso há em todo o lado. E acho que seria possível juntar esse grupo de membros, ou alguns desses membros, para, sei lá, fazer o que nós estamos a fazer, que é correr num campeonato. No campeonato, neste caso, é o campeonato oficial do R-Factor. De resistência. Adorava que a PT Sims fosse contra a Slipstreamer, se fosse contra a R4, se fosse contra a Sim Racing Portugal, fosse contra qualquer comunidade que houvesse em Portugal. Tipo, acho que tipo uma corrida entre clubes, quase, não era? Isso era quase, gente, mas pá, com menos rivalidade. Sim, claro. Claro que sim, claro que sim. Epá, rivalidade saudável nunca fez mal a ninguém também. E isso é uma coisa que nós também vamos falar hoje, que é o caso do PTES, não é? Que acho que é um projeto que vocês também abraçaram em conjunto com mais três comunidades ou quatro, já não me recordo. Com duas, duas só?
Ok, eu estava a pensar que havia mais uma terceira. A Sim Racing Portugal é, está-nos a apoiar, mas não está diretamente envolvida. Ok, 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 ok. As provas, na administração das provas. Eu já falei isso aqui no outro episódio, pá, e acho que é um projeto brutal, brutal. Acho que é uma coisa que vocês devem acarinhar o máximo possível. É um bebezinho que vocês têm aí nas mãos, brutal, que pode vir a ser uma cena muito gigante. Mas eu estou-vos a dizer isto e vocês de certeza que já sabem, não é? Vou falar mais para a malta que nos está a ouvir do que propriamente para vocês. E basicamente era isso, pá. Os meus parabéns a vocês e a todos os envolvidos, mais uma vez. Acho que têm feito um excelente trabalho na divulgação do Sim Racing Nacional. Este ano já têm agendadas mais umas provas, mais de 4 provas, certo? Sim, o Betes neste momento tem as do 28 de março, temos 12 horas de Portimão, e depois no dia 27, 28 de junho são as 24 horas de Le Mans. Mas teremos provas para setembro e para novembro, que estão marcadas em Suzuka e Daytona, mas essas ainda não têm hora, ainda não têm data marcada, nem classes marcadas. É tudo é no R-Factor 2, que é o simulador que está. Chega a mais gente, que é mais e pronto, e que as corridas drivers são a opção mais fáceis. Só de referir que o PTES, que isto aqui foi uma ideia, pronto, vou dar créditos onde devem ser dados, foi uma ideia que já começou antes, em que a PTSIMS não esteve envolvida diretamente. Foi uma ideia do Jorge Alves da Slipstreamers, que falou com, não me engano, o Carlos Carvalho ou o Miguel Cabral da R4, não tenho a certeza, mas pronto, eles tentaram fazer um campeonato de resistência entre CSS e R4, não funcionou muito bem, mas que sempre quiseram fazer as resistências. Uns tempos mais tarde falaram comigo, falaram com o PT Sims, a PT Sims entrou no projeto e pronto, estamos aqui agora a tentar fazer algo maior. No ano passado fizemos 2 resistências, este ano são 4. A ideia não passa por criar um campeonato, passa por fazer provas soltas de longa duração, com classes diferentes. Mas pronto, acho que o Sim Racing em Portugal já há muito tempo precisava disto. Concordo. E algo que. Concordo. Que temos recebido muito feedback positivo e que tem vindo a crescer. E acho que vai continuar a crescer. Eu acho que quem nunca tive a oportunidade de fazer uma corrida de 24 horas é o momento para aproveitá-la. Este é o momento para aproveitar e fazer isso. Eu não tenho aqui preparada, pai, não fui buscar o calendário, peço desculpa por isso. Quando é que é a primeira prova do PTS? Dia 28 de março, ainda não estamos detalhes lançados, as inscrições vão abrir na próxima 2 semanas. O objetivo é ser abrimos inscrições e detalhes de provas um mês antes da mesma. 12 horas de Portimão. Pronto, classe malta. GT3 com o GT3 Pack e o GT3 Challenger, que basicamente são os dois LCs GT3 que há na Steam do R-Factor 2. Malta que está interessada. Exatamente, era isso que eu ia dizer. Malta que está aí no chat e a malta que nos irá ouvir depois, seja no Facebook, seja no Spotify, seja num dos 300 mil sítios que esta coisa vai parar, já sabem, inscrevam-se. É seguirem um dos fóruns da PT Sims, ou da Slipstream, ou da R4, façam a vossa inscrição, participem, na boa, é tudo malta porreira. Vai ter transmissões em direto, mais uma vez, da Esport Sim Racing. Não sei se vai ser mais um outra. Outra vez o Paulo a fazer as 12 horas seguidas. Vamos lhe arranjar com o comentador. Outra vez esteve e desta vez acho que sim também. Desculpa, Vasco, estavas a dizer que vai ter live stewards, é isso? É isso. Sim, boa, já da outra vez esteve. Boa. É isso, é isso. É não isso. Parece, mas isso é muito interessante, não é? Ainda é super. Super. Então não é? Espetacular. Na outra prova fomos 4 diretores de prova. Fomos dividindo o nosso tempo, sabemos pronto que nós não somos só diretores de prova, somos pilotos e diretores de prova. Quando estamos a conduzir, somos só pilotos. Exato. Quando não estamos a conduzir, somos só diretores de prova. E aí estamos, pronto, estamos ao dispor dos pilotos para protestos, dar penalizações. Até na última prova no Bahrein, até havia um sítio em que a pista dava em que uma pessoa se despistava e o jogo dava um drive-thru porque pensava que o piloto estava a cortar a pista. Estava a pegar de vantagem. Nessa altura até retirámos penalizações. Também fizemos outra coisa, que foi algo que surgiu na última prova, nas 12 horas do Bahrein,
que é mesmo o espírito de resistência. Se alguém partir o carro completamente, sei lá, partir o motor, que por acaso aconteceu com o meu carro, mas partir o motor ou dar um estouro muito grande, o que nós fazemos é desqualificamos o carro. Desqualificar o carro faz com que o carro fique novo. Okay. E passado 10 minutos, deixamos a equipa voltar a entrar. Isso é fixe. Boa, boa. Isso significou que nos 38, das 38 equipas inscritas nas 12 horas do Bahrein, 37 cruzaram a linha de meta. É fixe. O objetivo disto é participar. Exatamente, exatamente. Tirando, há sempre, claro que todos querem ganhar, mas há muitas equipas, há muita gente que vai lá que só quer divertir-se e quer principalmente chegar ao fim. Isto aqui é algo que os incentiva a chegar ao fim. Tira-lhes qualquer vantagem competitiva. Tira-lhes qualquer vantagem competitiva. Nunca vão conseguir ganhar ou fazer uma coisa destas, mas vão conseguir chegar ao fim. E é isso, pá. E mantém a malta entretida, estás a perceber? Isso, acho que isso acaba por ser o... Independentemente daquilo que tu estavas a dizer, da malta que quer ganhar, obviamente, faz parte. No caso de haver um azar desses, não se deita por terra logo ali a preparação de uma semana, talvez, de prova, não é? E a malta pode continuar a participar e ganhar o gosto do Kevin Serafim, foda-se. Posso levar um tanque do Battlefield para o PTS? Podes, meu, podes. Talvez não saias é da boxe, mas podes. Este gajo. Viciado. Yeah. O homem dos tanques. Olha, eu também já fui muito viciado em Battlefield. Muito, muito, muito. Até que cheguei a um ponto e pensei, pá, isto é sempre igual. Pois. Mas pronto, um gajo não pode pensar assim, porque se formos a ver o Sim Racing também é sempre igual, não é? É pá, convém um gajo variar de vez em quando, sim. É. É verdade. De vez em quando ainda vou dar uns tirinhos ao PUBG. Gosto de lá ir só. Vou lá dar uns tiros, vou morrer. Junto-me com o Paulo e vamos lá os dois morrer. Somos um espetáculo a morrer, estás a ver? Mas, pode ser convosco. Então, para a próxima já sabes, a gente chama-te. Aí só fazer corridas. É o que a gente anda lá a fazer, é espalhar o terror de carro de um lado para o outro e morrer, pronto. É isso. Epá, eu queria perguntar aqui mais umas coisitas, mas também não vos queria tomar muito mais tempo. E acho que já falámos um bocadinho sobre isso. Que é... Qual continua a ser para vós a importância das comunidades para a sustentabilidade e para o crescimento do Sim Racing, não só em Portugal, mas a nível mundial? Eu não estou muito dentro, por exemplo, eu nunca fiz grandes corridas no iRacing. Esses sistemas automáticos, como pronto, o iRacing, o serviço já existe há muito tempo. Que agora também há o Sim Racing. Agora, já não é de agora, mas pronto, o Sim Racing System também está em alta no Assetto Corsa, Race Room, Assetto Corsa Competition, eu não sei se tem, pronto, não estou muito por dentro. Mas pronto, do Assetto Corsa Competition também já temos o sistema de matchmaking com ranking e não sei o quê. Enquanto piloto, enquanto membro de uma comunidade de Sim Racing, enquanto piloto virtual, acho que as comunidades continuam a ser muito importantes, porque em mais nenhum sítio consigo ter aquela pica, aquela emoção de estar num campeonato, disputar como se fosse real, disputar sempre contra os mesmos pilotos. Uhum. Isso eu não consigo ter nesses serviços. Isto enquanto piloto. Enquanto administrador de uma comunidade, eu acho que continua a ser importante, mas... Não sei bem o que dizer. Não é uma pergunta fácil. É uma pergunta realmente complicada, porque se o Sim Racing continuar a existir quanto sem comunidades, claro que sim. Será? Mas eu acho que sim. Não sei. Há muita nesse gente que simplesmente quer fazer umas corridas. Sim. E, é isso. O online, o multiplayer, E agora há muitos campeonatos oficiais dos simuladores. Todos os simuladores têm campeonatos oficiais. E esportes está num crescimento brutal. Por isso eu acho que sem comunidades continua a haver Sim Racing. Não vai ser igual, porque tira a possibilidade daquela gente que não é... Tira a possibilidade daqueles 2% que são grandes aliens que se tentam qualificar para todos os... 2% se calhar é exagerado, mas...
daqueles que se tenta qualificar para todos os esportes, retira a possibilidade de fazer um campeonato como um piloto a sério. 6, 7, 8 semanas, há campeonatos quinzenais, há campeonatos mensais, campeonatos semanais, no caso da PT Sims, mas retira essa possibilidade de esses pilotos estarem no campeonato a sério, sempre contra os mesmos pilotos, com o mesmo carro, com pistas parecidas à realidade. Por exemplo, no campeonato TTM temos pistas alemãs e pistas próximas da Alemanha. Foi okay. Aquilo que falaste há bocado. Uhum. E acho que é isso que é, acho que é aí que o papel das comunidades continua a ser importante. Vasco, qual é a tua opinião sobre o tema? Ah, basicamente é o que o Zé diz, mas eu acho que comunidades nunca irão acabar. Não vejo. Não sei como é que tenho de dizer, mas não vejo. Eu, pelo menos, gosto de estar numa comunidade. Por mim, até estarei mais. Não tenho tempo para mais, porque senão estarei em outras comunidades também, mesmo portuguesas ou isso. Sim. E não vejo, sinceramente, não vejo essas comunidades a apagar-se, por exemplo. Porque o pessoal gosta de correr junto. Eu gosto de correr com quem corre, por exemplo, só estou no campeonato de DTM, eu gosto de saber que estou a correr contra este gajo que vai à minha frente e que este gajo é muito cuidadoso. E já o conheces, assim, não é? Vais criando uma certa relação com... Yeah, eu percebo-te. Gosto de saber se aquele gajo é perigoso, não é? Se é agressivo, se não é. Gosto de conhecer os pilotos, percebes? Ah, sim, e sim. É isso, uma comunidade. Exatamente, exatamente. Eu acho que isso nunca irá acabar. Pois, eu também acho que acabar não. Eu nunca disse que ia acabar. Yeah. Pois sim. Agora, o Sim Racing não acabaria se as comunidades acabassem. Pois, é um bocado por isso. É um bocado por isso. Mas eu pessoalmente o que sinto mais fixe nas comunidades acaba por ser aquela coisa da gente conhecer as pessoas mesmo. Exato. Estás a perceber? Pá. Há aqui malta que eu já vou conhecendo ao longo destes anos todos que não conhecia de outra maneira se não fosse o Sim Racing e se não fosse uma das comunidades, não é? Ou duas ou três comunidades, estás a perceber? Acho que isso acaba por ser o que valoriza mais isto das comunidades e da malta se juntar numa coisa que é comum, que gosta, que partilha, que se junta para almoçar, que se junta para ir beber café, que se junta para, de vez em quando para ir fazer um almoço ou um jantar, como vocês fazem todos os anos, nos aniversários e essa coisa. Acho que essa parte é que é brutal. Yeah. Foi espetacular. Um gajo chega lá e eu sou o Vasco e tu és José e tu és um gajo. Exatamente, é? Precisa de ver a cara do gajo para saber quem é. Mas é bruto. Mas depois chega, uma pessoa nunca se viu, mas chega lá e. Falas como já conheces há 20 anos, exatamente, e essa parte acaba por ser excelente. Eu não estou a dizer que isso não aconteça nos sistemas automáticos, é mais raro, obviamente, mas nas comunidades é, pessoalmente, é a coisa que eu mais valorizo, é a gente se juntar e de vez em quando ir tomar um café e falar sobre isto e falar sobre aquilo, é um bocado por aí. Este ano no almoço da PTCM, que ainda não está anunciado, vamos tentar bater o recorde do ano passado. Acho que nunca. Disseram-me que no ano passado nunca houve tanta gente no almoço. E unimos. Foram 26? 26 ou 27? Tens essa ideia, Vasco? Não sei. Acho membros sim. Mais acompanhantes. Este ano vamos tentar bater os 30. Tivemos direito a bolo e tudo. É lá. Espetacular. É lá. Fiquem atentos ao fórum da PTCM, que isto está a ser anunciado para breve. Onde vai ser o almoço, quando, vai ser no mês de maio, que é o mês do aniversário. Ok. E o que vamos fazer, se alguém quiser. Está marcado. Malta do chat, se quiserem mandar aqui mais perguntas para o Vasco e para o Zé, estejam à vontade, que a gente vai tentar ler e mandar para aqui. Entretanto... O Serafim está arrependido. O Serafim está arrependido de quê? Ter conhecido pessoas. Oh, esse gajo é um animal. Chegava a Battlefield, pá. O que é que eu queria perguntar? Ah, o campeonato TTM está a terminar. O campeonato do Rally ainda faltam o quê? 4 provas? Talvez. Sim, está a decorrer a quinta prova. Está a decorrer a quinta prova agora. Eu ainda não fui fazer, ainda não fui lá mandar um pinheirozinho abaixo. A ver se lá vou domingo, sem falta. O que é que vem para aí de seguida? Vocês querem levantar o véu um bocadinho? Agora está a decorrer o Fórmula Series, o campeonato TTM, Rally Series. Na PT Sims nós temos os principais campeonatos a cada trimestre, mais ou menos, que são os Series,
que, pronto, ao longo do ano, decorrem por esta ordem. Primeiro é o Forma Series, depois é o Touring Car Series, depois é o Historic Series, que tem no nome Ricardo Moreira, o nosso, um dos membros mais antigos da PTCMs, que infelizmente faleceu, acho que em 2016, que na altura era um troféu, mas agora passa a ser um campeonato. O nome do campeonato é Ricardo Moreira Historic Series. E depois, para acabar o ano, o nosso GT Series, que este ano acho que vai para a 12ª edição, nem tenho ideia, nem sei. A seguir esta ronda de campeonatos, vem o Touring Car Series, que, pronto, que é o que já está, não está lançado, mas é o que as pessoas sabem, que será no R Factor 2. Também vamos fazer um campeonato da Assetto Corsa Competizione, é algo pedido pelos membros, vamos também fazer um campeonato. E o Dirt vai continuar com não com o GR5, mas com carros dos WRC dos anos 2000. Então quer dizer que é o ano cheio. É sempre o ano cheio. Há sempre pelo... Excepto agosto, em que nós fazemos a PTCMs Academy, que é uma competição de rookies, só para rookies, em que reunimos 3 ou 4 ou 5 pilotos experientes e que, pronto, que nos juntamos todos no TS para ajudar... Ajudar a desencaminhar, vários... não é? Desencaminhar a malta. Mas pronto, é o ano todo, sempre dois campeonatos, pelo menos, e vamos tentando manter um campeonato sempre de rallies de correr também. Okay. Competições não faltam. É isso mesmo. Ativíssimos, é isso que se precisa. O João Paulo perguntou que idade do piloto mais. Qual a idade do piloto mais novo da liga? Eu não sei se sou eu. Eu acho que não sou eu. Há uns anos era claramente. Agora não sei. Não sei bem. Eu não tenho ideia. Tens alguma ideia, Vasco? Por acaso, olha, eu é que não sou de... Opa, são só 38 também. Qual é a tua? Já, eu sei. há bem mais velho. Sabes isso. Ah, eu sei isso. Não sei, João, não tenho ideia, mas... O Rui Pedro já respondeu, talvez aí uns 16, será? É provável. É capaz de saber, porque ele tem... Porque eu... Pois, aquela malta nova que está com o Rui agora na Origin, se calhar, é isso? Pois, por isso acho que sabe. É raro haver pilotos nessa idade, mas eu também já lá estive e também fazia corridas, por isso não me surpreende absolutamente nada. Okay. Muito bem, então olha, há aqui duas perguntas que o convidado anterior deixou para vocês. Uma pergunta que ele deixou para vocês e outra pergunta que o Nuno Vitória deixou no nosso grupo de Facebook do Bar do Paddock. Malta que ainda não está lá e quiser ficar a par do que é que se vai passando, passe por lá, inscreva-se, vá mandando o seu bitite, esteja à vontade. Então vou começar pela pergunta do Nuno Vitória, que é a mais complicada e é tipo a pergunta para um milhão, que dá para ir para 3 horas, não é? Vocês já conhecem o Nuno, certo? Como disse há bocado em off, o Nuno nunca nos facilitou a vida, não é? Nunca nos facilitou a vida. Eu já tentei fazer um apanhado dos posts todo dele lá na PT Sims. Para fazer um book. Aquilo merecia um book. Completamente, que aquilo é de cagar a rir os posts dele, mas pronto. Então o Nuno Vitória perguntou assim: sabendo que o sucesso de uma comunidade está na alimentação do ciclo vicioso... Peraí, vou começar outra vez, desculpa, até me engasguei. Sabendo que o sucesso de uma comunidade está na alimentação do ciclo vicioso entre o crescimento do número de membros, aumento da exigência e prestação de serviço com qualidade do staff, qual foi o momento mais crítico que vocês passaram à frente da PT Sims, ao ponto de terem um rombo forte no número de pessoas? Isso vem a algum tipo de ameaça às comunidades no futuro? Pronto, acho que estas já responderam há bocadinho. Se sim, qual ou quais? Eu e o Vasco já tivemos a falar um bocadinho disto off, que até nos assustámos. Então, isto é uma pergunta complicadíssima, como tu disseste. É a jornalista, como diz o Kevin. É verdade, este gajo. É perguntas à jornalista, meu. Ele é jornalista, o Nuno Vitória, é? Não, achas? Ah, ok. Quer dizer... não sei. O Nuno caiu no caldeirão quando era pequenino, mas esquece lá isso. Eu, e nós achamos que ainda não tivemos propriamente isso.
ainda não tivemos, já tivemos situações complicadas. Acho que todas as administrações passam, por isso. Mas nós ainda não tivemos propriamente, desde que pegámos, os números têm sido quase sempre a subir, Aliás, o Rally Series tem 90 pessoas inscritas. Não são 90 a fazer os rallies, mas estão 90 inscritos. Exatamente, exatamente. Não tivemos tido, a administração anterior teve, não vamos falar disso, não é isso que está aqui em causa. Nós não tivemos propriamente, lembras-te, recordas assim de alguma coisa? Se calhar, acho que o que me lembro mais, se calhar assim de complicado, terá sido se calhar o Troféu dos Clios. Isso foi complicado em termos que foi a nossa primeira aventura no Arfactor. Foi tudo complicado, foi tudo uma junção de coisas, não é? E foi, na altura, foi algo que não fez. O Vitor Costa, para quem não sabe, nessa altura, o Vitor Costa converteu as pistas do Arfactor com portuguesas e nós fizemos um campeonato de 5 provas com Renault Clios, só com pistas portuguesas. 5 provas mais a prova de teste, que foi em Vila do Conde. Pronto, Boa Vista, Vila Real, Estoril, Portimão e Braga. Foi complicado, foi a nossa primeira aventura. Se formos ver a nossa decisão mais crítica, acho que foi há pouco tempo, foi na escolha do simulador do GT Series 2019. Ah, pois, também. Não, não nos afetou em termos de pilotos, acho eu. Acho que foi uma decisão crítica, foi porque a PT Sims sempre foi uma comunidade muito mais virada para o Assetto Corsa, especialmente, pronto. Desde que apareceu, acho, sim. Sim, foi isso sempre. Que sempre houve mais, mas e depois no GT Series houve alguma divisão de gente, porque a Assetto Corsa tinha sido o simulador escolhido nos anos anteriores, para aquele que é o campeonato mais importante do ano, e agora escolhemos o R-Factor, que não tenho opinião. O R-Factor acho que é um simulador de opiniões de extremos, ou uns que adoram, outros mas que isso são todos, não, é. Não gostam nada. Isso são quase todos. Não há refacta, pelo menos os membros. Não há refacta, pelo menos os membros temos a PTCMs, nota-se um bocadinho mais. Acabou por ser uma boa decisão. Tivemos um campeonato com 36 inscritos. As pessoas que ao início estavam um bocado. Um refacta que não presta, não sei o quê. Mas que tinham experimentado, se calhar. Acabaram por participar, mas foi uma decisão crítica e que nos. Sim. E que mesmo dentro do staff nos deu para discussões saudáveis, sempre saudáveis, né? gostei do sublinhado, sim. Deu-nos para discussões bem grandes para dizer, mas qual é que será o melhor simulador? Qual é que vai ser aqueles que escolhemos? Não nos afetou em termos de pilotos, mas foi uma decisão difícil. Aí, é que fomos a votos, atenção. Foi a democracia do staff. Juntámos-nos todos e fomos a votos para não haver. É que normalmente na TV Simples sou eu que escolho as coisas. Claro que preciso da aprovação dos outros, mas sou eu que venho. E os outros também dão ideias, mas sou eu que finalizo as ideias. Tomas a decisão final. E que toma a decisão final. Naquilo estávamos mesmo sem saber o que fazer, que fomos mesmo a votos para escolher o que é que o staff achava. Pá, mas acabou por se revelar uma boa decisão. Eu acho que essa coisa dos simuladores, quer dizer, a comunidade, a malta que lá está à frente, sente-se mais confortável em trabalhar com um determinado tipo de simuladores, aposta neles. A malta só tem que dizer sim ou não. É fácil. Exato. Não é? É um bocado por aí. Eu acho que hoje em dia também estamos servidos de tantos bons simuladores, não é? Opa, uns bons, melhores numas coisas, outros piores noutras coisas. Não há nenhum perfeito. Dá para nascer o perfeito. É sempre difícil, eu acredito que seja sempre difícil essa decisão de qual o simulador a escolher, o que é que deve ser, o que é que não deve ser, levanta sempre se lembras aqui, uma clá, blá. Toma-se a decisão, vão para a frente e está aí o resultado à vista. Acho que. Sim, basicamente. Este ano virá outro problema, não é? Diz. Este ano virá outro problema. Sim, pois, eu estou a ver mais aí. Mais uma tomada de decisão. Mais uma tomada, claro, mas isso faz parte, pá. Isto está sempre. É sinal que as coisas estão a evoluir, sabes? Eu vejo as coisas assim. Sim. É sinal que as coisas estão a andar para a frente, é sinal que pelo menos está a tentar que as coisas estão a andar para a frente. Mas eu compreendo que seja sempre difícil. Agora, em relação ao ACC, que é uma coisa
que apareceu aí há pouco tempo com uma renovação grande e por visto está a ter muita aprovação da malta. Epá, lá está, cada um tem os seus gostos pessoais. Pronto. Eu pessoalmente gosto muito, acho que está muito bem feito. Agora, tem lá outros problemas também, como todos têm. Será que vai estar bom para se fazer? Será que não se vai estar bom para se fazer? Não sei. Também. Eu, ACC, odeio por ter um feeling tão bom. Porque se aquilo fosse uma porcaria, ninguém naquilo. Exatamente, meu. Mas é precisamente por isso. É porque o ACC peca muito, toda a gente sabe. Por isso, só fazer GTs, não é? Pois. É só verdade. Que aquela porra é tão boa. É isso, pá. Que faz uma pessoa pensar. É isso mesmo. Em GTs, eu arrisco-me a dizer que, epá, eu não tenho melhor experiência mais nenhum do que naquilo. Eu tenho 10 jogas jogadas naquilo. E também diga a mesma coisa. Acho que também tem muitas mais e diz a mesma coisa. Pois é. Não sei o que é que os cabrões dos italianos fizeram, que aquela merda, pá, dá um gozo do caraças. Mas pronto, é isso que tu dizes, é só GTs. E GT já está um gajo cheio até... Todos os simuladores têm GT. Está cheio, não é? Só estamos cheios em novembro ou dezembro. Pois. Eu pelo menos só me encho em novembro dos GTs. Porque quando começa em setembro, um gajo vai com a pica toda. Ah, pois, porque nossos GT Series são 10 provas assim semanais e uma pessoa ainda se cansa de andar sempre com o mesmo carro, né? Exatamente. Todas as provas, depois treinar e correr, corridas de 90 minutos, uma hora, o que é que seja. O único problema do ACC, isto porque estávamos a falar do ACC, acho que é puxar demasiado pelo computador, não é? Ainda há muita malta que não tem um PC que seja capaz de o rodar bem. É verdade. Isso limita um bocado. É verdade. Isso já aconteceu antes, quando foi na altura que apareceu o Assetto Corsa e o Project Cars, não sei o que. Dá a sensação que eles ainda não pegaram muito na parte da otimização, não é? Eu não conheço muito bem o motor de jogo. Acredita que já pegaram, que já melhoraram e muito, mas muito mesmo. Ok. Muito. Agora não sei se eles ainda conseguem otimizar mais. Pois. Já não sei. Já sei que no início. Quando saiu era complicado ter uns bons FPS naquilo. Pá, eu de vez em quando vejo as streams que o Aris tem feito agora ultimamente. O gajo agora faz umas streamzinhas no YouTube muito engraçadas. Eu gosto de seguir, pá, aprendo imenso a ver o gajo a falar. Acho que o homem percebe bué daquela porra. Pudera, não é? É ele que desenha os carros ou faz as físicas ou caraças. E é bué da cómica, é um gajo bué, tem um humor bué de inteligente. Pá, gosto de estar ali de vez em quando a ver os videozitos dele. E facto é que ele próprio também já falou um bocadinho disso. Epá, nós estamos a tentar ainda optimizar isto mais, mas vocês também têm que perceber que isto é suposto ser um simulador da próxima geração. Ou seja, exatamente, já mandou aquela boquinha assim, tipo, estamos a tentar, mas não, se calhar não há muito mais a fazer. Invistam lá um bocadinho nas máquinas, olha, temos pena. Lá terá de ser, vai ser ou mais tarde. É um bocado, viver, não. Não podemos viver sempre em 2020 ou em 2018 ou o que pois, seja. Pá, pois, é que nós, repara. O iRacing, que é o que anda cá há mais tempo, salvo erro, do que se está a usar agora, é um motor de jogo, embora tenha vindo a ser optimizado, já cá anda desde os tempos de Papyrus, meu, 96, salvo erro, assim, uma coisa absurda. Está bem que tem vindo a levar montes de optimizações, mas toda a gente sabe que aquilo está a chegar ao limite, não é? Sim, completamente. Aquilo está completamente cortado, nota-se perfeitamente, até mesmo malta que tem máquinas boas, que aquilo às vezes engasga ali uma bequita. O RF2 levou uma optimização brutal e ainda para mais desde que estes gajos pegaram nisto, os gajos da Studio 397. Mas também já é um motor antigo, não é? Sim. Pronto. O RF2 tem um problema que nós fomos descobrindo e cada vez mais é que ele tem muitos leftovers do R-Factor 1, mas muitos mesmo. Mas tem. E acho que há linhas de código que nem a Studio sabe muito bem o que é que fazem ou o que é que lá estão. Pronto, é um simulador que já tem muito menos bugs do que tinha antes, mas que ainda se vão descobrindo qualquer coisa. Ainda vão ser descobertos qualquer coisa. Nós internamente até criámos uma hashtag because R-Factor. Há coisas que só acontecem por causa disso. Exatamente. Não tem outra explicação. Mas sabes, José, nós tínhamos esses problemas no GTR2, pá. E eles continuam lá, alguns. É fodido, meu. Nunca vamos conseguir eliminar tudo, não é? Não, como tu disseste há bocado, não há simuladores perfeitos. Exatamente.
temos que conseguir lidar com isso. Sim, Rui Santos, eu sei que o Air Racing foi lançado em 2007 e em 96 também já havia internet, era pouca, mas já havia. É. Mas o motor de jogo vem desde 1996, salvo erro. E vem tendo sido a ser desenvolvido desde então. O Air Racing, aquilo, eu não, nem vou falar muito porque eu não tenho conhecimento de causa, zero. Uhum. Mas pelo que eu percebo, aquilo vai saindo e eles vão atualizando, não é? Eu vou atualizando o motor de jogo e continua sempre com atualizações, não é? Sim. São regulares, bastante regulares até. Mas nota-se que há ali limites. Eles estão a tentar, por exemplo, o Assetto Corsa Competizione já funciona muito bem com a cena dos multicores, que é o que está agora na moda, não é? Uhum. O iRacing não. O iRacing fica ali fechadinho num core e estamos a chegar ao limite. Estamos a chegar ao limite completamente. Aquilo de vez em quando empanca, dá assim picos parvos de utilização de CPU num core. Um gajo fica, foda-se, onde é que isto vem tudo? Lá está, limitação do próprio motor de jogo. Acho eu. Estava aqui a ver o comentário do Kevin Serafim a dizer que o ACC é muito forte no som. É o Mário Serafim? É o Kevin, sim. Ah, okay. É o Kevin. Não sabias que era o Kevin? Não. Kevin! É verdade, é muito forte no som. Está muito bom. Está muito bom. E eu acho que a condução, o ACC, então está... Lá está, é só GT3. Sim, mas é bom, é muito bom. E também não deixa personalizar as skins, também é um problema. É o que eu falo. Certo. Não, nós não podemos fazer as nossas próprias skins. Podemos, agora já dá para pintar os carros com as cores das equipas, mas não podemos pôr lá o nosso logotipo, que é algo que... Exatamente. As equipas têm um logotipo, isso é impossível de ter. Claro. Pá, não sei se é uma questão... patrocinadores, porque há muitas que não têm. Pronto, isso aí é só para algumas. Pois, exatamente. Deve ser uma questão de sei lá, de licenças ou... Pá, não faço ideia. Deve ser. É o campeonato oficial do lado... Agora já não se chama Blancman, agora é aquilo, chama-se o... Pronto, do GT World Challenge. Exato. É normal que tenha algumas limitações. Mas não é isso que vai impedir de ser usado. É uma coisa má, mas não é isso que vai impedir de ser usado. O Race Room continua a ser muito... O Race Room continua a ser bastante usado. Sim, o Race Room também não deixa personalizar, não é? E o Race Room, a personalização era zero. Não existe. Pois. Zero mesmo. E tens de comprar as skins. Yes, queres? Também. Yes, queres? Aqui ainda dá para mandar o Vasco pintar um carro amarelo. Pronto. Está bom. Está bom. Está fechado. Carro da Codelo. Oh, malta, vamos a finalizar. Estamos na reta final. Eu tenho aqui mais uma pergunta que é bastante rápida. Por isso, se a malta do chat quiser avançar agora para as perguntas, esteja à vontade. E vou-vos dar a pergunta que o meu convidado anterior, que é o Ricardo Claro, que também andou aqui pela PT Sims há uns anos, o Random Call Sign, deixou, que é uma pergunta muito simples: Sagres ou Superbock? muito simples de responder. Não sou muito esquisito, mas é mais Sagres. Zé é mais Sagres. Depende, se for mini tem que ser Sagres, se for cerveja normal tem que ser Superbock. Por cerveja normal tomas como média, é isso? Okay. Sim. Okay. Olha, o Tiago Monteiro diz: até no Race Room tenho um carro com o meu nome, pá. Olha, essa é que é essa. Olha, essa é que é essa. Essa é que é essa. És um privilegiado. Não é para qualquer um. Yeah. Malta, é isto. Olha, não sei se vocês querem acrescentar mais alguma coisa. Eu, por mim, tenho muito prazer de vocês terem aceito este convite, obviamente. Desejo-vos as melhores felicidades. Desejo que continuem com essa energia toda. Olha, primeira pergunta. Para quando um campeonato open wheel sem ser um Fórmula? O que é open wheel sem ser um? Boa questão. O que é um open wheel sem ser um Fórmula? Sei lá. Eu conhecendo o Serafim, acho que ele está a pensar nos Caterham. Será? Mas isso não é open wheel. Ah! Quer dizer, não, é open wheel, não é? Ah. Não tens rodas tapadas agora. Um Caterham. Olha que nós no staff temos alguém que nos está sempre a pedir uma Caterham.
um troféu Caterham, que é o Carlos Miranda, já me pediu para algumas 3 ou 4 vezes e eu. Ai, cara. Ah, eu digo sempre, ah, isso não é muito apelativo, não sei o quê. É, como já disse, é a ditadura. Não é ditadura. O Tiago Monteiro disse há bocado que é democracia, mas não manda o Zé. Pronto. Exatamente, o Putin Zé. É isso. O Zé tem Caterham. Coisa que é não conhecimento sei. De carros, é com ele. Ok. Ah, se ele diz que isto vai ser bom, e toda a gente confia bem logo atrás. Ou seja, tu é que mandas. Pronto. Não olha, sei. Rui Pedro Santos sugere um Fórmula Renault 3,5. Já sugeriu. Nós Fórmulas não vamos muito acima do que temos feito. Ok. Para quem não sabe, é Fórmula 3. Mas para cima disso, começa a requerer treino, as diferenças entre pilotos são muito maiores. Muito grandes, sim. E deixa de entrar e para aqueles que não querem, pronto, vão lá para participar, para se divertir um bocado, pode começar a custar, porque requer muito treino, não é? Mesmo as corridas em pistas é muito mais fácil cometer um erro com aqueles carros do que com o outro, acaba por não ser corridas tão próximas. Claro. Já sai um bocadinho daquela coisa do gentleman driver, não é? Sim. Ok. Nós campeonatos disso não fazemos. Fazemos sempre um evento com carros de Fórmula 1. É algo que uma vez ou duas ao ano tocamos sempre. Agora, para fazer um campeonato, vejo mais complicado. Não digo que não teria sucesso, mas se calhar não era o tipo de sucesso que eu quero, que nós queremos. Que é que são. Que, pronto, não interessa só o número de inscritos, interessa a satisfação dos pilotos, se as corridas estão a ser boas, isso interessa tudo. E que não se perde com inscrições. Yeah, acho que com forma muito rápida, não sei se é possível. Fórmula no 3,5 está um bocadinho em cima do Fórmula 3, não é um Fórmula 1, mas de qualquer das maneiras já é algo que requer treino e pronto, ter jeitinho para a coisa. Já não é aquilo que qualquer pessoa consegue conduzir sem grande dificuldade. Certíssimo. Malta, deixei o link do fórum da ptsims.net, que ficámos aqui hoje a saber praticamente em primeira mão que vai ter um portal em breve. Passem por lá, fiquem atentos, inscrevam-se nos campeonatos, vão participando, há lá muita informação sobre tudo e mais alguma coisa. Os postos nunca foram pagados. Exatamente, estão lá todos desde o início, desde 2007, está lá bastante informação. Não fazem só simulação automóvel, não se esqueçam desse aspecto. Há mais simulação, há simulação militar, há simulação aérea, há simulação de barcos, ainda não, mas poderá haver em breve, nunca se sabe. Por isso, não se esqueçam de passar por lá. Um grande obrigado ao Zé, um grande obrigado ao Vasco. Um grande obrigado também à malta toda que tem passado aqui pelo chat nas nossas lives e tem passado pelos grupos do Paddock e tem mandado mensagens a apoiar este pequeno projeto aqui do Sim Racing Nacional, a Tasca do Sim Racing Nacional, como eu lhe chamo, carinhosamente. Tem chegado muita malta nos últimos dias, acho que já passámos os 600, assim uma coisa estupidamente acima daquilo que eu estava à espera. É apenas um número, a gente vai continuar a tentar fazer o trabalho da melhor maneira possível. Vão mandando as vossas propostas. Não se esqueçam que isto é para todos, não é só para mim, é para todos. Olha o Paulo, paga, mas é uma. Pague-se, pois. Então, sem problema. E é isto, malta. Não sei se vocês querem acrescentar mais alguma coisa. Eu, para mim, fecho a live aqui. Da minha parte, agradecer e continuas o projeto, que isto é algo que também é uma das boas coisas que temos no Sim Racing. Acho que não sei, eu tenho aquela ideia que é daquelas coisas que não sentimos que era preciso até ela existir. Acho que é algo mesmo de louvar e que seja para continuar por muito tempo. Fixe, isso é fixe ouvir. Eu queria deixar aqui umas palavras de agradecimento ao restante pessoal do staff por tudo o que têm feito. Todos têm o seu papel importante e opa, um muito obrigado por manter a PT Sims como está hoje. Verdadíssima. Eu, da minha parte, mais uma vez, um obrigado a todos. Nós vamos tentando continuar a trazer aqui mais comunidades.
mais pessoas que estejam envolvidas no Sim Racing Nacional. Estamos a fazer uma série de contactos, a coisa está bem encaminhada. Aguardem por notícias nossas. Beijinhos e até uma próxima. Boa noite. Boa noite. Boa noite. Tchau.